Conheça uma solução incrível para manter a geladeira organizada e os alimentos frescos por mais tempo. Os organizadores de geladeira são verdadeiros aliados, unindo beleza e funcionalidade para otimizar o espaço dentro do refrigerador. Com cestos transparentes, a gestão visual facilita encontrar os alimentos com facilidade, enquanto as caixas especiais garantem um frescor prolongado de frutas, legumes e verduras. Transforme sua geladeira em um ambiente organizado e eficiente. Experimente agora mesmo e sinta a diferença na sua rotina diária. O link vai estar na descrição ou fixado nos comentários. Corre para aproveitar as ofertas.